A tinta é considerada altamente tóxica por conter metais pesados em sua composição, como o titânio e o chumbo. Essas substâncias na pele podem causar sérios problemas de saúde, é o que explica a dermatologista Naira Mello. As tintas, elas têm que ser tintas de materiais que eles podem ser aplicados na pele. Então, existem várias tintas que elas têm vários itens de segurança. As tintas que contêm metais pesados, elas não são permitidas. Principalmente que tem chumbo, são metais altamente tóxicos para o organismo, que podem se acumular em órgãos importantes, como cérebro, coração. Um tatuador carrega em sua profissão uma enorme responsabilidade no que diz respeito à saúde do cliente. Neste estúdio, as tintas são importadas e todas registradas na Anvisa. A qualidade da tinta, ela é fundamental, mas também a qualidade do tatuador também. Então, a tinta que eu uso, é a Star Bright, né? Que ela é importada, e tem a Electric Ink também, que tem todos os conselhos da Anvisa, selo de qualidade. As reações na pele são diversas: alergias, infecções simples ou problemas mais sérios a longo prazo, já que os pigmentos ficam na pele. As principais alterações que podem acontecer no momento de uma tatuagem são as reações, as dermatites de contato alérgica, que pode ser imediata, são aquelas placas vermelhas, descamativas, com surgimento de pequenas vesículas, até mesmo bolhas, que coçam bastante. Isso é uma dermatite de contato aguda. Outras reações que podem acontecer na pele são o surgimento de infecções, né? Infecções bacterianas, infecções virais, né? Que, na verdade, a pele ela seria a porta de entrada para essas infecções. Além da tinta, outros cuidados devem ser observados, como a higiene do local, as agulhas e a asepsia dos instrumentos. Aqui eu trabalho com um produto 100% descartável, ou seja, é a biqueira, a agulha. Eu não reutilizo nenhum tipo de material. A tinta, a agulha, tudo que eu vou utilizar para fazer o trabalho é descartável.